capacete é errado. Capacete é errado. Capacete. Tá errado. O pessoal vinha sorrindo ali, o pessoal. هديت اكبر من هيك يا حاج اوعى الكبش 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 A garantia aqui, ó. Aí, a garantia mundial sua tá aqui, ó. Filha da puta. Aqui. Aí, Michel, celularzinho do Paraguai. Aí. Uma fonte da juventude. Automaticamente ele volta ao normal. Mas se você colar ela em cima, ele rebaixa automaticamente e não sai. Olha, suspensão rebaixada. Olha o medo dele. Pega! Eso es para que ustedes vean lo malo que es. Mira, ya le cayó por arriba. Un ratón, una vaina de papel azul. Una hora, lo dijo, una hora.
Thank you.